Alô galera, mais um vídeo para vocês aqui. Esse é o motor do J6 Jack Motos. Esse é de um carro J6 e vamos ver aqui o que é que houve com esse motor de partida, tá? Vamos lá. Aqui aparentemente parece ser um Bendix que tá travando, mas eu vou fazer um teste aqui ainda, tá? Pra gente ver aqui. Vamos lá galera, vamos abrir esse bichinho aqui, ver o que é que aconteceu com ele, né? Tem um J6, como eu já falei para vocês. E vamos ver o que é que houve. O barulho vai estar feio, viu? Eu tive que dar um tempo aqui, que o parafuso estava muito duro, hein? J6. Depois eu vou mostrar o carro para vocês aí. O barulho parece ser das engrenagens quebradas. Mas aí, meu amigo, a engrenagem desse carro aqui, porque aparentemente esse arranque aqui, ele tem uma aparência assim que seja de algum outro carro importado aí, não sei de onde, viu? Aqui o porta-escova, ele tá bonitinho, aparentemente, né? O porta-escova tá bom, né? Tá vendo aí? Vamos ver o resto aí dentro como é que tá. Beleza? E aí, cara? Tudo bem? Lembra de mim, mano? Lembra? Lembra, né? Tava passando de agora, cara. Então, galera, eu tirei aqui o porta-escova. Tá bom, tá vendo o tamanho da escova aqui, ó? Agora vamos ver as engrenagens da planetária dele, como é que tá. Aqui, galera, como é que tá isso. Aproveitar não tem como. Ó. Deixa eu botar uma luz aqui para vocês verem. Cadê a luz? Aqui dentro como é que tá, tá vendo? O desgaste aqui, ó. Tá vendo? Não tem como aproveitar isso aqui, que ele tá deslizando. Agora, aonde é que a gente vai arrumar uma planetária dessa aqui? Hã? Vamos ver aqui. Um dia volta aí. Aqui, galera. Tirei a engrenagemzinha da planetária. Tá vendo como é que tá isso aqui? Complicado, né? Porque esse carro aqui é um J6, como eu falei para vocês, né? E pô, o J6 pega peça de todos os tipos de carro, né? Eu vou tirar isso aqui. Aquele velho truque, né? Um turno.
Aqui, galera, tirei já. Agora, o automático está aqui, é o impulsor. Pedi para o cliente comprar isso aqui e retornar com essa peça. Valeu, um abraço. Já volto.